Bom dia, alunos do quarto ano. Estamos nós aqui mais uma manhã, não é? Que coisa boa que Deus nos presenteou com mais uma manhã, com mais um dia, não é verdade? E que este dia, para você e para toda a sua família, seja um dia cheio de realizações, certo? Seja um dia assim como os outros, abençoado por Deus, né? Seja cheio de bênçãos, cheio de graças, de esperanças, né? Sempre acreditando em dias melhores, não perca a fé, jamais, tá bom? E hoje nós vamos iniciar a nossa aula de arte, certo? Vamos dar início nessa manhã à nossa aula de arte. Quero aqui agradecer a você que mandou a sua atividade de arte da semana passada, tá certo? Que eu pedi que você desenvolvesse de uma forma criativa, não é? Você fizesse de uma forma criativa a nossa bandeira do Brasil, foi? Então você ilustrou de uma forma diferente, você pintou, você colocou alguns adereços, né, diferenciados e mandou para mim meus agradecimentos, tá certo? Estava tudo muito bonito, estava tudo muito perfeito, tá certo? Então parabéns para você que mandou a atividade, parabéns para o pai, parabéns para a mãe, parabéns para todas as pessoas que estão nos acompanhando, estão trabalhando junto conosco, né? Nesses dias que são tão diferentes, mas que a gente tem que se fazer presente a cada dia, verdade? E hoje, ainda continuando falando da nossa pátria, já que esse mês é dedicado à nossa pátria, né? Semana passada a gente falou da nossa bandeira, né? Vocês lembram que eu mostrei a primeira bandeira, como era a primeira bandeira, algumas coisas que mudaram, né? Com o passar dos anos, algumas coisas foram mudando a nossa bandeira para ficar do jeito que a gente conhece no dia de hoje. E hoje a gente vai falar de um outro símbolo muito importante para nós, que é o quê? O hino nacional brasileiro, né? E quem não conhece o hino nacional brasileiro? Pode até ser que você não saiba cantar todo, mas você escuta, você já ouve, né, alguém cantar, você já ouve em algum lugar alguém cantar, na escola, né, a gente costuma cantar. Quando vai assistir partida de futebol, você escuta o hino, né? É uma forma de respeito, né? Uma forma de você ficar, né, quieta, você ficar concentrada, concentrado. Porque o hino, ele é um dos símbolos nacionais, né? Do nosso Brasil. E é sobre ele hoje que a gente vai falar, né? O hino. Você sabe que o hino da gente, ele é um hino extenso, né? Ele é um hino grande. Mas que quando a gente aprende, né, a gente não deixa de lembrar, né, de cantar, porque fica, né, na nossa mente, fica sempre aquilo na nossa mente, tá certo? E hoje a gente vai falar sobre o hino, por quê? A gente vai necessitar de hoje na aula de arte também, de quê? De um dicionário, certo? Na nossa aula de hoje, a gente vai necessitar também de um dicionário, porque é no dicionário que a gente vai pesquisar algumas palavras que no hino nacional é desconhecida para nós, certo? Então você vai precisar desse seu coleguinha aqui, certo? Você coloca seu coleguinha aqui de lado quando você for fazer o que eu vou pedir para você, certo? Entendido? Olha só. Então, o nosso hino diz o seguinte, né? Aquele que vocês já cantam, fala o seguinte, ó. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Né? Com certeza, nesse verso aqui do hino, nesses versos, né, nessa estrofe, tem alguma palavrinha que você não conhece. Tenho certeza que você desconhece, né? Algumas dessas palavras você não sabe. Então você vai procurar depois, no final aqui eu vou dizer quais são as palavras que você
tem que procurar o significado no dicionário, tá certo? Logo após esse daqui, diz o seguinte, ó. Se o penhor dessa igualdade, conseguimos conquistar com o braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Certo? Então, essa parte aqui, será que nessa parte tem alguma palavra que você desconhece? Certo? Será que você sabe o que é penhor? Né? Se eu perguntasse, você sabe o que é penhor? Ah, não sei, professor, tem que pesquisar para me poder saber. Certo? Brasil, sonho intenso, um raio vívido, de amor e de esperança, terra desce. Sem teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras mil, és do Brasil, ó pátria amada. Né? Quando você está cantando ele, você canta assim para você, conta com uma vontade, porque é emocionante você cantar um hino, não é? Quando você canta um hino brasileiro, você canta assim com emoção, né? Cada palavra cantada que sai é emocionante, porque você está cantando um hino à sua pátria. Quando diz assim, terra adorada, entre outras mil, és do Brasil, ó pátria amada, né? Essa pátria que a gente gosta tanto, esse país que a gente gosta tanto, apesar de todas as dificuldades, mas é nossa pátria, né? É nosso país, tá bom? Na outra diz o seguinte, ó. Dos filhos deste solo as mães, gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminada ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus isões lindos campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estelado. E diga o verde louco desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas sebes da justiça clava forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. E vocês sabem que quando a gente fala em cantar um hino nacional, né, a gente também tem que manter-se em posição de respeito. Você pode ficar assim, né? Você pode até ficar, mas não nesse momento de cantar um hino, né? Porque é um momento de respeito, é um momento de você ficar, né? Você fica com a mão para trás, com a mão, né, no peito. Você pode prestar atenção que na maioria dos jogos, quando tem, eles têm essa forma de respeito em relação à pátria, em relação ao hino. Então, isso daí também você tem que fazer quando você for cantar o hino nacional na escola, né, em alguma repartição que for preciso cantar, né, o hino, você tem que se fazer presente respeitosamente, certo? Respeitosamente em relação ao hino nacional brasileiro. Porque você não pode cantar de forma desrespeitosa, rindo, né, fazendo gestos, fazendo algumas caretas, não, de jeito nenhum. Tá bom? Você tem que cantar de uma forma respeitosa, tá certo? E o que é que você vai fazer em casa? Olha só, eu li para vocês aí, né, o hino, as estrofes todas do hino, tá certo? E você em casa, você vai procurar algumas palavras, certo, do hino nacional, que você vai procurar o significado, certo? Como eu já disse para você, você vai utilizar o dicionário, tá certo? Você vai utilizar o dicionário. E no dicionário você vai procurar o significado dessas palavras aqui que eu vou dizer para você. Essas palavras que eu estou dizendo para você, eu também vou colocar lá no grupo, vou colocar lá no WhatsApp para você procurar, tá certo?
vou colocar para você poder saber quais são as palavras que você vai procurar. Professora, além dessa, se tiver outra palavra que eu desconheça, eu posso colocar o significado? Pode, sem problemas nenhum, você pode colocar o significado, tá certo? Não tem problema, tá bom? Então, quais são as palavras que você vai procurar o significado? Você vai pegar o seu cadernozinho de arte, tá bom? Vai fazer o cabeçalho bem direitinho e vai procurar o significado das seguintes palavras, ó. Plácidas, retumbante, fúlgidos, fulguras, vívido, límpido, resplandece, impávido, certo? Ou seja, 4, 5, 6, 7, 8 palavras, né? 2, 4, pronto. Essas 8 palavras você vai procurar o significado no dicionário e você vai escrever lá no seu cadernozinho de produção, tá certo? O significado. Não esqueça, você tem que pegar o dicionário para você poder saber quais são as palavras, tá certo? Porque ele vai dizer bem direitinho quais são as palavras que você tem que procurar. Bom, e não esquece, manda para mim, manda para o meu zap, então você posta lá na plataforma que eu vou lá dar o meu ok de receber da sua atividade, tá bom? E na próxima aula a gente corrige o significado dessas palavras, tá bom? Então, tudo de bom, que você tenha um bom dia, abençoado por Deus, o meu abraço e até a nossa próxima aula.